A gente se aproxima e pula aqueles quatro ladrilhos. Tá. Antes de andar, usa de novo Você e a quer que gente pula eu ele. posso. O problema é o seguinte, a distância, né? A distância deles. Porque se for curtinho, tudo bem. Mas, por exemplo, até aqui assim, eu aponto. Se você conseguir, você consegue pular daqui. Vamos se aproximar e ver mais um pouco, sem pisar nos quadroladeiros que não mexeram. Então vai lá, pisa só nos ladrilhos vermelhos, esses coloridos aqui, tá? E vem até aqui no máximo, antes dele, tá? Não pisa nele não. Opa, eu vou com. O paladino tá indo embora, gente. Foi mal, é que meu mouse tem vida própria, tá? Vai com a seta, vai com o Ah, é, teclado. pronto. Vai, mas o Charinho não vai na frente, não? Fala, É. Charim. Então Você vou vai na frente, precisar pode ser? usar a magia de Pode novo. ir, Charinho, por favor. Quer você usa magia de novo? Aí. Muito legal isso, né? Vou passar aqui na frente dele. Eu tô cagando de medo aqui, mano. Vocês veem, à medida que vocês vão avançando, né? Vocês veem as pinturas, né? Nas paredes e tal, Caramba, né? velho. O paladino pisou, o Charim pisou fora do ladrilho Tá, eu vou vermelho. pausar aqui porque exatamente na sua frente aqui, né? É Toel e Charim na parede aqui. Tá as duas criaturas e o baú, né, de bronze ali Tá bom. dentro da parede ali, tá? E o negócio da pintada é mais ou menos aqui, e os ladrilhos que não mexeram foram esses dois aqui. Tá. O Charim pisou fora Peraí. do ladrilho vermelho? Isso. Charim, É, cuidado! mas eu acho que foi na hora de movimentar aqui, foi errado, entendeu? Deixa eu só fazer aqui uma paradinha, peraí, para facilitar para vocês. É porque eu ia fazer aquilo aí, a curvinha ali. Apareceu aí um quadradinho branco? Apareceu. Então, Sim. aí foi onde os ladrilhos não mexeram, onde a magia alcançou o máximo e não mexeram. Tá? Pronto, que aí fica visivelmente para vocês. Podem. Tá, Só vou despausar corrigir. o jogo. Vamos despausar o jogo. Só Beleza. corrigir aqui, Tachimu. Eu queria vir pra Tudo cá. bem, você pisou ali fora, nada aconteceu, tá? É, mas a ideia não era pisar. Piso? Cuidado, Charinho, pisa aí. Charém, vem mais à frente aqui, por favor. Vamos, Cara, vamos. você tá vendo, né? Você falou que tá vendo os ladrilhos vermelhos, né? E tal, você olha ali, né? Eles realmente são mais diferentes do que os outros, são mais bem trabalhados e tal, esses ladrilhos vermelhos, tá? Shimo, eu quero castar uma Mage Armor, tá? Tá. Clica no seu personagem, né? No token do seu personagem e clica na sua magia, e clica na magia. Tá, beleza. Quer usar, cara? Calma, mano. Vai castando magia assim, Não, não. Mage Armor demora 8 horas, pô. Ah, tá. Então tá tranquilo. Beleza. Eita. Deu um barulhão aí, Luna. É a respiração, mano. O Leonão tá com É medo, mano. alergia. É É alergia da alergia, poeira. sei. É medo, Alergia sei mesmo. o nome de sei, cara. É a poeira da tumba. É. Tá. Aí eu Existe pago. ali, né? Eu vou mostrar a imagem de novo, né? Estão bem em frente a isso daí, onde está o baú, e logo depois aí o Etuel está bem ali em frente à parada do baú. O Etuel está mais próximo ali da porta desenhada que é prisão ali, né? Sim. O que E aí, vocês vão senhores? fazer? Dê uma olhadinha agora se a magia não vai mexer os outros ladrilhos ou se é só esses quatro que não mexe. Por Vou favor. usar. Tá, eu uso a cantrip novamente, mestre. Tá. Você faz aí, tá? Deixa eu só. Faz a percepção de novo. Ok. Charim. Você pode Eu fazer posso. também, Antônio. Você tá bem perto. Ah, tá. Isso que eu ia perguntar se alguém pode fazer junto. Vinte e Pode fazer. dois. Tá. Se quiser fazer também, Tá. Você tá mais bolado, o negócio ali com o A baú criatura. ali, né? Pra ver se Ah, não vem de bom. outro lugar, se vem alguma coisa de outro lugar. Charim, você repara o seguinte. Você consegue
pelo mover os ladrilhos e os ladrilhos que não movem, você consegue discernir, né? Deixa só tirar aqui. Você consegue discernir, né, uma tampa, né, que de alçapão, que a tampa imita esses ladrilhos, sabe? Ou estão grudados os ladrilhos em cima deles, porque eles não estão soltos, tá? Você vê uma tampa direitinho de um poço aí. Ah, cara, isso é armadilha. Eu, desculpa, foi off game aqui. Não, vocês podem falar isso. É, eu chego e falo assim, pessoal, parece uma tampa. Isso, pelo nosso conhecimento, muitas das vezes a gente percebia uma armadilha. O que vocês acham de talvez colocar um peso aqui? Eu falo em comum de uma língua exótica que fica mais ao norte. It's a trap! Eu prefiro apenas esquivar disso aí. É, melhor, né? É. Não, peraí. Esquivar, você tá dizendo pisar fora do ladrilho vermelho? Isso. Por que. Não sei, não é melhor pular? Melhor pular. Shalim, deixa eu tentar alguma coisa. Claro. Vou recuar. Vou dar espaço, tá? Peraí, deixa tá bom. Aí, vá. Shimu, você falou que parece um alçapão, né? Parece. Eu vou pegar uma adaga e vou passar ali do lado do ladrilho ali, ó. Você consegue discernir a tampa de um alçapão bem em frente à pintura que é a sala de... a prisão. Você até olha a pintura, parece que tem umas... as mãos que seguram as grades parecem... tem escama, sabe? São umas mãos com garras, assim... E só dá pra ver na pintura dois olhos, né, pintados ali, né, finos, como se estivesse no fundo, né? É pintura. E é pintura mesmo. É pintura. Até o baú é pintura, cara? Não, o baú é de verdade. Pera, o baú é aqui. Eita, ou é mais pra frente, Mo? O baú é exatamente aqui, ó. Do lado de Charin. Ah, tá. Não, pera aí, vamos ver o que, que tem nesse baú também, né? Tá falando o cara que tá com medo do piso mexendo no baú. Eu sou estudioso, eu sou estudioso, eu faço os planos. Eu tô vendo seus planos aí atrás. Shimu, eu vou mexer com a adaga, ver se a tampa aí sai. Rola, faz um cheque de força. Eu sou proficiente em ferramentas de ladino, tá? Tá, mas faz um chequezinho de força aí, então. Cara, deixa eu até ver magia que eu tenho aqui em tempo de reação aqui. Você tá tentando abrir, Arthas? Sim. Eu falo, Arthas, já pensou que talvez o desenho da prisão seja alguma coisa que está presa aí? Se você abrir, Neil, e libertar. Ô, Neil, ele tá tentando abrir, não. Ele já tentou abrir, ele já pediu o rolamento. Tá bom. A droga! Ainda bem que eu conjurei magia. É só pular, gente! Eu podia ter lançado uma magia que, se ele tomasse dano, eu tomaria no lugar dele. Nem mole. Eu não, cheque de força. A imagem ele, já não, diz tudo, gente. Peraí. Se for magia, eu quero fazer um counterspell. Ai, caralho, eu achei que tava caindo uma rocha nele, cara. Era um dado. Você faz ali com a tua adaga, né? Com as ferramentas. Você força assim. Você vê que a tampa do alçapão cede, né? Pum, ela abre assim. Pum, ela tem um barulho, né? E você vê que o baú, o alçapão, né? O baú ali interno dele tem mais ou menos uns 3 metros de profundidade, tá? E existe um contrapeso ali pro troço, então vocês podem pegar de novo. O alçapão também fechar. E lá no fundo parecem ter espetos. Era uma armadilha. Espinhos. Parece ter espinhos no fundo, sabe? Cara, que perigo. Bom, pessoal, tá aí. Era uma armadilha. Ai.
Vocês querem tentar pular? Querem que eu faça alguma magia pra vocês passarem por aí? Eu vou fazer um... Fala aí. Dá pra passar em volta aí? Não, pera aí, mas se pisar no vermelho... Sair do vermelho pode dar ruim, não? Esses ladrilhos preto aí, cara, não sei não. É, eu quero fazer uma loucura. Ih. É, a hora é essa. Você não vai mexer no seu baú aí? Ah, se, você... no ladrilho, então, se vocês quiserem, eu... Xarim, o que você vai fazer? Eu olho pra todos eles, vejo que o... No caso, o Gara tá louco pelo baú. Eu? Eu vou em direção ao baú, aqui no caso. Ai, caralho. Piso do lado de fora. Nada acontece. E olho o desenho. Vou observar o desenho pra ver se ele me dá dicas de alguma magia ou armadilha. E se não der, eu vou meter a mão. Gente. Tá, você examina de perto ali o baú, tá? É, você nota que ele é articulado na parte inferior, de modo a permitir que a tampa balance para baixo, se travado, né? Se uma trava na parte superior for pressionada. Entendeu? Ele abre assim. Tá. Então tem uma trava ali que você segura e você abre ele pressionando assim, sabe? Ele tem que inclinar pra ver porque ele tá dentro ali do troço. Ele não sai, tá? Vou pegar minha adaga e eu consigo enfiar então nesse contra... Sim, contra na travinha assim, abrir. E fazer igual, como se fosse uma tampa de plástico com a adaga. Tá legal. Faz uma salvaguarda de destreza. Ixi! Caraca, é... Eu acho que eu dou bônus pra testes de resistência. Só se for reaction, porque já foi, né? É reaction? Não, por causa da minha aura. Na aura, é a aura. Ah, tá, beleza. A aura tá ativa. Tá 3 metros, dá mais 5. Cara, vai morrer pro baú, mano. Olha só, tem aniversariante hoje aqui, gente, por favor. Mano, a gente só entrou pra enfrentar o Demolite. Mais nada. Beleza, você abre ali, né? O baú, né? E você vê que uma agulha dispara em você. Mas você, muito esperto, você se desvia assim, ela bate ping, na pedra lá atrás. Entendeu? Você mantendo assim, ela quase pega no seu rosto, né? E você sente, né, que você... Caramba, tive reflexos bem rápidos, né? Aí quando você olha, o Elteol tá com a mão no seu ombro, assim. Uma representação de que a aura dele protegeu ele, né? Tá. Em alguns momentos eu vejo o Etoel sempre com a mão nos meus ombros. Obrigado pelo raid aí, Shadowpunker. Sejam bem-vindos. Os olhos, cara, do Garazu faíscam raios ali de medo, mano. O que eu vejo dentro? Você, aparentemente, na primeira visualização, você vê que tá, parece vazio, mas você olha melhor, aproxima ali a tocha e tal, e você vê que tem uma haste que se projeta verticalmente do fundo, né? Parece uma alavanca. Pessoal, tem uma alavanca aqui dentro. Você pega assim a alavanca, ela parece... Não tá muito preso, não. Pode se mover facilmente assim, se você puxar, né? É como se fosse um freio de mão de carro. Isso, isso. Eu comento isso. Pessoal, e essa alavanca aqui? O que a gente faz? Não tem portas, né? Lá pra frente, pelo que eu entendi. Não, mas pera aí. Isso aí parece muito ser uma porta. Não. É. Não parece? Aqui é uma porta? Isso aqui parece ser uma porta, esse desenho onde tá o baú. É, eu acho que também fosse uma porta. Aqui é uma porta? Aonde? Não, assim, eu não digo que é uma... Pra mim. Não digo que é uma porta, não, mas é o desenho aqui, da porta aqui, na parede. Aqui no final. À direita. Só chegando mais perto. Ilumina, mas você tem que chegar mais perto pra ver o que é. É, eu comento com eles, Shimu. É, eu acredito que vai abrir aquela cela. Ah, muito. Então, bom. Se alguém... É... Vamos explorar qual que é preciso. Eu vou puxar a tampa.
você vai sair da cela, vai cair no buraco. Pronto. Vocês vão fazer. Vocês que sabem. Explorar, tem visão lá pra frente que a gente não consegue enxergar o que tem. Se precisar, a gente volta pra mexer nessa alavanca aí. É. Não gostaria de mexer em nada que a gente não possa acionar algum problema pra nós. É. Paladino. Viemos aqui pra derrotar apenas o Temelite. Bom. Vocês que sabem. Vão puxar, vão avançar, vocês vão fazer. Charinho, o que o seu coração diz? Eu vou fazer o meu passo aqui, tá? Pelo menos vou avançar um pouco aqui, ó. É, eu percebo que o. Nada acontece. Não... Você sai do caminho, dos ladrinhos vêm, nada acontece. Eu só pisei porque o Charinho pisou fora, senão tem que pisar, não. Eu percebo que o Etoel, ele, né, profere aquelas palavras que nós viemos só por conta. Né, de derrotar o Demilite. Olho pra todos com aquele olhar de curiosidade, que realmente ele é curioso, e lembrando, ele, além de ser curioso, ele é arqueólogo, né? Ele gosta dessas coisas antigas. Ele olha pra cara do mago e fala: é, vou passar minha vontade. E aí eu sigo pro local onde está o nosso amigo Etoel aqui. Ok. Beleza. E aí, galera? Vão seguindo, eu tô tem indo. Tem mais coisas lá pra, mais pro fundo, tá? Tem coisas mais lá pro fundo. Tá? Vão seguindo que eu tô indo. Só uma dúvida, galera, que eu fiquei. Chamou. A armadilha tá de frente pra porta, né? Do calabouço. Sim. Ah. Tá pro desenho da porta. Desenho de porta do calabouço. Nossa, Arthas, a sua ideia é excelente, mano. Eu tô quase puxando esse negócio. Não, então, contigo. Eu achei o seguinte. Eu acho que o baú, aonde o baú tá... Você pode mostrar a imagem de novo, Shimu? Ou eu tenho aqui? Ah, eu tenho aqui, peraí. O baú tá na parede, e na parede tem um desenho de uma porta, cara. Depois, né? É. Que a porta que tem mais mãos, assim, com umas garras e umas escamas, assim. Ah, tá, então, aqui, assim. Tá, beleza, então. É aqui, que é exatamente em frente ao... Então, tem o desenho da porta, aquilo ali pode ser, de fato, uma porta mágica. Ela não é muito bem convidativa, mas é uma porta. Eu acho que essa alavanca tem alguma coisa a ver com essa porta. Quer ir lá puxar, cara? É, eu tenho quase certeza. Não, que isso, eu? Não, tá tranquilo. Eu olho, Etoel. Você queria mexer no baú, aí. Né? Etoel, eu acho que a minha curiosidade... Vocês largaram o baú, ele fecha, tá? E trava de novo, e cleque. Caraca, tá. Aí. Então vou fazer a narração aqui, então, tá, Shimu? Vou voltar. Não. Charim, continua. Continua. Então tá. Senão eu ia voltar, porque eu queria muito abrir, viu? Etoel tá certo. Existem coisas mais importantes. Se a gente não encontrar o restante do caminho, e aquilo lá vai ser o... É, acredito que os desejos do seu Deus Sol deve ser maior que a sua curiosidade, meu jovem. Muito cuidado com os próximos passos, hein? Nós precisamos que você verifique os próximos ladrilhos. Pode ter mais fossos. Fossos. É, o caminho é longo. Fique ao lado do... Parou. Opa. Charim, quando você avança, né, da onde você estava, você vê que você pisa no ladrilho e todos vocês escutam um clique. Putz. Falei pra não pisar fora do vermelho, caceta. Falou, uma porta de alçapão. Fora. Cara, olha onde vocês pararam. Eu tava assim, caralho. Aí o Charim, pum, pisou. Você pisa e você cai. Automaticamente. Tá? Ai. E um fosso, como aquele primeiro. Eu grito, Charim! É... Mano... Charim, faz uma salvaguarda de constituição pra mim. Eu consigo fazer alguma magia nesse tempo, Shimu? Não, cara. Só se for de reação.
Pois é, eu não tenho mais reaction. Tem mais 5 aí, tá? Pessoal, alguém... Eu tá 10 pés de mim. Beleza. Alguém tem magia de reação aí? Ah, eu até tenho, mas eu, como eu sou frio, eu não posso lançar, né? Pode, ué. Levitação, sei lá, por exemplo. Tchau, não tenho. A parada é o seguinte, você toma 12 de dano da queda, plá, e você sente algumas coisas perfurarem você, mas muitas delas ficam na armadura, na sua armadura poderosa ali e tal, né? Mas os espetos você sente, e você sente uma ardência que logo aumenta com um fogo que pega você por dentro e você toma 14 de dano de veneno. Nossa, mano. 12 de dano da queda, mais 14 de dano de veneno. Caraca, mano. E você tá 3 metros de profundidade ali, né? Shimu. É. Eu ia perguntar se eu posso jogar palavra de cura. É... E você pode. Shimu, eu vou... É melhor você sair daí primeiro? Então, eu vou jogar uma magia nele pra ele teletransportar aqui pra cima, cara. Caraca, se vocês, vocês podem pegar a mão dele, cara. Porta. O cara tá dando passar as magias. Não, tá bom. Eu também acho, tá? O cara tá usando medo magia tá assim. Conta da mente de vocês. Meu Deus. Eu jogo. Então tá, eu cancelo a magia. Eu tava folheando o Grimório assim, eu fecho o Grimório. Não, nem precisa, né? Porque tá memorizada, mas enfim. Só narrativamente fecha o Grimório e joga uma corda. Ele sobe, você sobe de volta aí. Não precisa. Eu dou a mão a ele aí, pronto. É. Você sobe de volta. Ali. Pô, eu falei pra não pisar fora do ladrilho vermelho, gente. Talvez aqui, cara, próximo. Aí eu aponto assim, ó. Aqui próximo talvez tenha outro. Anterior da armadilha tá no ladrilho branco? Tá metade no branco e metade no vermelho, pô. Então, a sua regra não funciona. É só tique nervoso. Eu vou encostar só. Dá... E aí, galera? Essa poeira aqui dessa. Vou tirar o pause e mandam ver. Caramba. O pó desse lugar vai acabar com a minha saúde. Já pode se mover de novo. Eu quero usar cura. Posso? Palavra cura. Em você mesmo? É. Clica no seu token e usa uma casta magia. Usa magia. Tá. É, porque ela é de castar mesmo. Tá. Aqui. Cuidado aí. Ah, Arthas. Pode ter uma bem aí na sua frente agora. PC, eu tô pensando que isso pode ser em zigue-zague. Acredito que vai ter uma bem por aí. Vocês, como já viram duas. Vocês podem falar, parei e agora eu vou fazer um cheque de percepção. Eu vou fazer o contrário. Vamos fazer assim? É. Que aí é melhor. Aí eu digo. Ah. Eu posso usar um potion? Pode. Ah. Só clicar na poção lá, vai aparecer usar e gastar o item e vai rolar. Sabendo aqui do percurso, o Charim pode chegar no limite, faz a cantrip. A gente identifica o lugar, desativa ela. E assim vai. Tá, o Charim primeiro vai usar a poção. Eu usei pra curar o veneno, tá? O elixir da vida aí. É, você não tá envenenado. Você tomou dano de... Você só tomou dano. Então eu usei errado, tem como... Tudo bem. Tá. É... Cara, eu vou investigar então, Shimu. Eu ia fazer uma magia, mas vou investigar. Cara, eu não quero fazer a percepção porque eu sou mais zero. Alguém aí, por favor, melhor. Eu agacho ali e começo a investigação, Shimu, a percepção. Pera aí, rapidinho, gente. Só vou pausar aqui. Tá. Eu tenho que ver uma coisa na ficha do pra ver, saber se ele usou o elixir. Pera aí. Usou, ele sumiu. Usou. Pera aí que eu vou colocar um... Pera aí. Só um minutinho, tá, gente? É que eu tinha entendido que tinha... Tava... Não, tudo bem. Foi mal, peço desculpa. Nada, cara. Eu não descrevi também, né? Rapaz, a gente vai morrer pros fossos aqui, mano. Se eu cair no fosso desse, metade da minha vida vai embora, velho. Mas, Sherlock, você quer investigar onde? O chão, os ladrilhos. Mas aí, do lado onde você tá, não tem que investigar aí? É...
Não, então, eu consigo investigar pelo menos esse aqui do lado do do personagem do Anil. Esse a gente já passou. Mas se tivesse alguma coisa aí, eu tinha caído, né? Já, tá. Porque eu tô aí. Eu acho que eu vou fazer diferente. Eu não sei, essa investigação, Shimon, ela vai até onde? O range dela. É percepção que ele pediu, entendeu? A magia dele vai até 30 pés. Não, mas por exemplo... É mais fácil ele ir na frente, sabendo... A gente já sabe mais ou menos a sequência do negócio... E ele faz a cantrip aí, do que a gente testar a sorte no dado. Não, peraí, eu tenho uma magia aqui também, gente, peraí. Ó, isso aqui tá... Mas você não quer ir na frente? Não, então... Depois, cara, o Bufanga, conta que você tem o Elixir, tá? Porque eu não, aqui dentro do Founder eu não tô achando o Elixir, não tá na SRD. Olha só, eu consigo... Eu vou ter que buscar lá do Beyond depois. Eu tenho aqui esse Wall of Power, eu vou fazer ele aqui, cara, ó. Até aqui, assim, ó. Até aqui a porta, esse troço no final, sacou? Ele pega 10 quadrados de 10 fits, cara. Então eu consigo pegar um quadradão, assim, um pedação aqui, só que ele no chão, sacou? Pra gente passar em cima dele andando. Sacou? Tá. Dá pra fazer? Você vai fazer, então, um retângulo. É, não, aqui assim, quer ver, ó. É, ele, eu consigo... Uma passarela. Uma passarela aqui, ó. Sacou? De quanto? É, dá pra chegar aí até o final? Então, pelo que ele tá dizendo aqui, são... Tem... Ó, flat surface made up of 10, 10 vezes, 10 foot by 10 foot panels. Ou seja, dá tipo 100 foot, assim. 100, pegada pra caramba, 100 feet. Qual que é a duração disso? É, a duração dele é 10 minutos, cara. Wall off. E se a gente precisar voltar depois que investigar e passou 10 minutos? Eu tenho 5 vezes ele, tá no meu cajado. Tá, perfeito. Você não prefere que o Gara vá na frente e continue do jeito que tá? Pode. Você prefere? Não, oxi. Pode, só que assim, ele caiu aí, mas pode. Eu também. Ele caiu porque a gente não sabia da... Agora a gente sabe que existe uma sequência provável. Tá, porque eu tenho ele 5 vezes, eu acho que é um... Pra gente passar desse corredor logo, correr mais risco. Garra, tenha calma, a gente só tá no início, não quero usar tudo agora. Não, Garra, olha só. Gui, você faz uma superfície plana de 10 por 10. Ah, não é 10 vezes? Não, é 10 por 10. Ah, não, é pequeno, gente, esquece. Não vai dar, não. Esquece. É uma superfície 10 por 10. Charim. Tá? Charim, por favor. Vai até onde tá o... A frente do... É Toel. É o Toel. Aqui, ó. E usa novamente aquela magia sua. Tá. O jogo tá pausado ainda pra mim. É, porque eu só vou botar ali pra... Então, essa pra parte mostrar aqui que eu fiquei na dúvida, Shimo, por exemplo. Ah, lá. É porque eu tinha entendido que assim, ó... É aquela aqui, ó. Can shape a flat surface made up of 10 foot by 10 foot panels. 10 é tipo 10 foot by 10. É. Sacou? Tem um 10 antes ali. Isso que eu fiquei na dúvida. Pera aí. Se for. Deixa eu tentar. Posso estar entendendo errado? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar essa dúvida agora. Ó, superfície plana composta de por 10 painéis de 10 por 10, sacou? É isso mesmo. Eu vou colocar aqui e você pode fazer. Eu já tô colocando a magia. Ah, beleza. Né, o place misery template. Então, esse apareceu aí, ó. Apareceu um verdinho. Tá verde. Pô, é grandona, cara. Chega lá na porta. Eu só queria que ela ficasse no meio. Ela passa da porta. Deixa eu esbanjar minhas magias, gente. Eu tenho 14º nível. Ai, caramba. Ah, fica à vontade. Isso aqui é no meio. Pode ser aí. É porque ela pega quadrado, né, cara? Não, aqui? Pode ser porque a porta lá no final é no meio. Mas eu acho que dá, né? Não vai fazer muita diferença. Dá.
Dá. Tá, só puxa ela um pouquinho pra, pra ela ficar em cima do meu pé ali. Eu vou caminhar em cima dela, sacou? Porque eu não tá, quero... você já virou a... Oi? Eu vou, é tipo, pra ela nascer aqui, tá? A gente finge que ela nasce aqui. Só pra mim andar em cima dela. Mas aí não vai chegar aí? Lá na frente. Chega. Chega, já passou já da até parede. Passou. Eu faço assim, gente, ó. Olha, eu tô com medo, eu não quero morrer, eu quero matar o Demilite e vocês estão caindo nas armadilhas aí. O Charin caiu, tô preocupado. Eu pego, cara, eu pego o cajado. Então você castou, é, casta magia aí, eu, tá, por favor. Então, é do cajado, tá, vou castar aqui na ficha. Eu pego o cajado, cara, bato no chão assim, ó. A primeiro momento só faz aquele batuque metálico, que parece que nada acontece, mas de repente brota do fundo do cajado uma energia que cria uma passarela, um muro deitado sobre o chão de 10 feet até o final. O muro tá brilhando aí? Brilhando? Ou só tá os quadradinhos? Tá o quadradinho verde, mas ele tá brilhando não. Ela tá brilhando, mas tudo bem. Eu tô vendo brilhando. Talvez não, uma hora tem, tá brilhando sim, tem um trem brilhando aqui do lado dele aqui, ó. Ele tá? Beleza. Tá, mas é... O importante é ele tá marcando o caminho, galera. Vamos lá. Cara, aí eu, depois que eu faço, eu falo, agora a gente vai em cima dele, gente. Vocês podem seguir uma sequência aqui em cima dele, o que vocês acham? Tudo bem. Mas olha só. Tem um tempo. Vamos rápido. São 10 minutos. E não pode sair. Vou tirar esse brilho aí, que esse brilho tá atrapalhando eu ouvir. Vou deixar só um. Tá. E não pode sair desse espaço. Tá. Porque presta atenção, senhor Gara. As armadilhas podem estar tanto do lado esquerdo como do lado direito. E você fez só do lado esquerdo. É. Não, então, na verdade era no meio, né? Aí é o meio. Pô. Aqui é o meio, mas é o meio. É meio de um lado. Mas, o Shimu, cada quadrado desse aqui é 10, é, são 10 por 10 ou é 5 por 5? Agora eu tô na dúvida aqui. Deixa eu pegar aqui. Cara, tipo assim, eu botei pela própria magia daqui, ah, tá. Pelo Place and Misery Template. Não, então eu é mostro isso aí. Dá pra vocês andarem, né, galera? Tá, dá pra andar aqui em cima. Vamos andando aqui na ordem aqui. Entendeu o que eu quis dizer, né, cara? Não, entendi, é só a gente andar em cima. Se precisar sair, se a gente precisar sair de cima da parede, é, aí ou eu sugiro... se a sua magia acabar antes, eu te jogo no buraco primeiro. Não, eu faço outra, não vai, são 10 minutos. É. Vamos rápido. Mister... Vamos. É só você gastar outra, é só você gastar outra carga que ela continua, entendeu? Você aperta, eu faço ela continuar. Que Mistra te ajuda. Vamos, ela tá passando, já passou 10 segundos. Vai na frente. Tá pausado. Não, eu acho melhor. É, tá pausado. A magia é sua. Não, eu pode acho pausar. Melhor o próprio clérigo na frente, que se ele precisar perceber algum quadrilho ao redor, ele percebe, sacou? Com a magia. Galera, o tempo da magia tá passando, tá? Eu botei um cronômetro aqui, tá? Vamos. Estão conversando no cagaço quem vai primeiro? Tá então. Contando o tempo aqui, tá? Charin, você ficou? Bom, galera, vocês vão andando aí por cima dessa força invisível, né? O que, que é essa parede brilhante? Pausou? Não, isso aí é pintura, tá? Pintura? Ah, bom. Tá, mas isso aqui não. Aqui embaixo, peraí. Aqui não. Isso aqui não. Vou descrever pra vocês. Vocês chegam aí ao fundo, né? É, e vocês veem duas coisas que notam, que é notado... que é digno de nota, né? O caminho que vocês andaram por cima da Wall Force aparentemente não, né, não ativou nenhuma armadilha, tá? O arco de pedra. Vocês veem que aí do lado leste de vocês, você vê um arco de pedra. O arco de pedra à sua frente está preenchido com um véu de vapores espessos. Ali, como se fosse uma cortina, sabe? As pedras de cada lado da base... e da pedra angular se sobressaem. Existem duas pedras, né? No chão assim, e uma pedra angular em cima, sabe? Duas pedras apoiando uma pedra angular em cima, tá? Então, as pedras de cada lado da base e da pedra angular sobressaem ligeiramente das pedras ao seu redor. Porque o arco é feito de pedra, né? À medida que vocês se aproximam e vocês se aproximaram,
A pedra base da esquerda começa a brilhar em amarelo. A pedra base da direita em laranja. E a pedra angular, 2 metros acima, né? Assim que ela. 2 na base e 1 acima do arco. Ela começa a brilhar 2 metros acima em azul. Tá? Nitidamente dá para tocar nessas pedras, tá? Já no final do corredor, que não tem porta, mas tem uma coisa muito interessante. Na parede à sua frente, há uma escultura em relevo de um rosto de um diabo formado por mosaicos. O rosto tem uma enorme boca em forma de O, e dentro da qual o espaço é totalmente preto. Não dá, a luz não entra ali, não dá para ver ali dentro, tá? É exatamente a figura que tá atrás de mim aqui. Aham, né? Tô ligado. Essa figura daqui. Tá no overlay também, a versão moderna dela. Caramba, tá? Mano, aí chegou, hein? Eu sempre fico imaginando que tem um tobogão escorrega depois que entra nessa boca aí, você vai descendo. Eu espero o pessoal chegar perto, mas essas pedras que estão debaixo que brilharam no chão, né? Uma na uma base direita, outra na base esquerda e uma angular acima, entendeu? Dá pra, elas se destacam das outras, como se tivessem mais evidentes, né? Mas é no chão. É, no chão, na base. Tá, é no caso aqui que você diz, ó, aqui... É, uma aqui, uma aqui, uma aqui e uma no alto aqui. Entendeu? Saquei. Cada uma brilhando de uma cor. Sim. Se quiser eu repito, tá? Vamos lá. A da oeste é amarela, a da A pedra base, é isso, a pedra base da direita... A pedra base da esquerda começa a brilhar em amarelo. A pedra base da direita em laranja. E a pedra angular 2 metros acima em azul. Azul. Cara, essas... Elas são bem destacadas, como se ou pudesse pra empurrar ou mexer, tá? Tá. Shimu, eu queria saber, com meus conhecimentos mágicos, se essas cores indicam alguma escola de magia, por exemplo. Só um detectar magia pode te dar essa informação. Não, assim, por exemplo, vamos supor, vermelho é de evocação. Não, não tem. Não isso. Tem, beleza. Shimu, oi. Por onde a gente passou, pelos corredores, tinha alguma coisa nas pinturas que fazia menção a essas cores? Alguma coisa? Por enquanto, onde você tá, não. É que você tá ainda no meio da né? Ainda não tá lá no final. Não, tá pausado. Então pode ir até lá o final. Tá. O Charin sumiu. Ah, tá ali o Aturel. Ele deve estar debaixo de alguém, né? Sei lá. Era o Aturel. Aqui é uma pintura. Sim. Essa pintura tem alguma coisa nesse sentido? Não. É a pintura de campo, de homens antropomórficos, né? Com animais. Garazul, você que estava reparando os ladrilhos, né? Desde lá do começo. Certo? Certo. Eu só vou pedir para você mostrar aquele rosto de novo, Shimu, que sumiu aqui. Posso mostrar sim. Aqui tem o buraco. Aí. Eu tava reparando sim esses ladrilhos. Tá. Você começa a reparar e agora sim você olha os ladrilhos, né? O mosaico vermelho, né? E você vai cuidadosamente estudando ali, né? Você dá até uma voltada na entrada ali e volta. Você gasta mais uma carga do cajado, do All-Force, tá? Que demora, se estão investigando. Tá bom, tá bom. Tá? Eu ia testar se aqui tinha força com a espada, empurrar assim, né? No, aí aqui onde tá... Poxa, eu não tô conseguindo pingar, velho. Aí, pinga. Não, aí não tem nada. Você cutuca e é ladrilho normal, tá? Pronto, é que aí eu piso aqui, não precisa sustentar a parede. Voltando ao Garazul, né? Você começa a entender que
ali tem uma certa tem algo, tem uma mensagem ali, cara. Você pega um ladrilho que parece ser uma runa, aí uma letra disfarçada na outra. Você vai, começa a compreender repentinamente que tem uma mensagem contida em algo quase imperceptível. Runas no chão do mosaico. Opa, entendi. A mensagem diz o seguinte. Tá? Deixa eu só... A Sererac parabeniza você por seus poderes de observação. Então, faça disso o que quiser, pois você será meu no final. Não importa o que aconteça. Volte para o algoz ou passe pelo arco e você descobrirá o segundo salão. Evite o verde se puder, mas a boa cor da noite é para aqueles de grande valor. Se tons de vermelho representam sangue, o sábio não precisará de nenhum sacrifício, a não ser de um laço de metal mágico. Você está no caminho certo em sua marcha. Dois buracos ao longo do caminho podem levar a uma queda fortuita. Então, verifique a parede. Essas chaves e aquelas são as mais importantes de todas. E tome cuidado com mãos trêmulas e com o que pode atacar. Se você encontrar o falso, você encontrará o verdadeiro. E você entrará no salão com colunas. E lá está o trono e a chave e chaveado. Os homens de ferro de aparência sombria fazem mais do que aparentam. Você saiu e encontrou minha tumba. E agora suas almas morrerão. Na parte de diário de vocês, né? Lá em cima, onde tem aquele menu dos personagens e tal, tem a parte de diário. Lá eu vou liberar para vocês, né, essa mensagem, para vocês poderem consultar, né? Tem que ficar lendo de novo. Então, vou pedir para que vocês decorem, né? Vocês conseguem ver lá a mensagem de acelerar? Sim, até já mostrei aqui na live. Cara, eu recito para eles, falo, olha, ele deixou aqui um bilhete de amor, praticamente. E é o seguinte, eu acho que as cores indicam esse caminho aí, cara. E a cor da noite, sacou? Que eu acho que é o caminho, é que é a cor que a gente tem que usar. Mas aceito sugestões. Qual que são as cores mesmo, por favor? De quê? Desses ladrilhos que estão piscando. Oeste amarelo, acima angular azul e ao leste laranja. Isso. Amarelo, azul, laranja. O azul deve ser a noite, mano. Então, eu acho que tem que mexer nesse azul. Isso aqui, você falou que é um arco, Shimu? Isso aqui? É um arco. E não dá pra ver o que tem além do arco, que tem uns vapores. Como se formasse uma cortina, sabe? Tá. Sim. Vou botar o cameraman aqui. Deixa eu trazer ele pra cá, peraí. Vai, cara. Tô conseguindo... sugestões? Tá todo mundo quieto? Bem, eu não sei se... O que, que seria esse verde pra ser evitado? Tem alguma coisa verde, Shimo? Não, que a gente não viu ainda. Eu descrevi o que tinha que descrever. Não que a gente viu ainda, não tivemos nada verde. Tons de vermelho representa o sol. Qual que é a mistura da cor? Desculpa não poder ficar dando dicas, sabe? A aventura fala isso. Cale a boca. Beleza, faz sentido. Qual que é a mistura de duas cores pra transformar em verde? Azul e amarelo. A gente tem... Opa, foi mal. Não, desculpa. Charim, faz aqui, por gentileza, aquela sua verificação dos ladrilhos
fora do wall, porque eu acho que se ele acabar de novo, eu já gastei duas. Aqui a gente fica seguro, se não tiver. Agora. Só pegar aqui as cantrips aqui. Faz em todo o quadrado aqui pra gente poder andar meio que... Seguindo aquela posição ali, né? É, tudo isso aqui, ó, assim, ó, pra gente poder... Só pra gente se acabar aqui e a gente não ficar descoberto. Rola em percepção. Ele faz, rola em percepção. Tá. Ah, eu já fiz merda. Eita. Ele... É, mais ou menos isso aí. Entendeu? Deu chabu aqui, o Shamu. O Shimu, foi mal. É percepção. Shabu com o Shimu. Você fez a cantrip, né? The cantrip é a... Word of Radiance. Não, a cantrip é o de tremer. É ela. Aí eu posso escolher. Não é esse nome. Não, você fez. Como? O que você fez a cantrip era. Taumaturgia. Foi mal. Isso que daí. Esse cara tá usando hoje, negão. Não, foi mal, galera. Foi mal. Pois é, não sei se você gastou isso aí. Isso daí, né? Não, é cantrip também. É cantrip também? Beleza. Essa aqui, ó. Também não é, essa aí é Mending. Pessoal, tenta perceber aí que eu não tô conseguindo olhar direito com as luzes não, hein? Tá me atrapalhando. Eu tirei baixo aqui. Ô, Shimu. No Bayon, as minhas 5 cantrips tá ali. Aqui tá só 4. E eu usei aquela hora. Tá, depois a gente vê isso. Você usa acho que eu fiz merda aqui, viu? Você fazendo, não, tudo bem. Você usa a taumaturgia, tá? Isso. E Gara, o Rolo Perception, você não vê nada, Gara. Tá, eu falo, pessoal, não tô vendo nada, tenta perceber. Eu usei essa aqui, ó. É, você causa tremores inofensivos no solo por 1 minuto. Vamos lá, gente, percepção. Só qualquer coisa é só bater suas armas no chão ao lado, tá? É percepção do mesmo jeito. Ah, tá. Charim. Artas. E o atual não vai rolar ou não vai rolar? Eu já tinha pisado ali, você disse que não abriu, tá. Eu pisei. Beleza, mas você tá fazendo aqui na área, né? Em volta, assim, né? Você percebe o seguinte, tá? É, aqui é, lembrando que aqui são 30 pés, né? Então não é, tem não outro é um poço. Quadrado grande. Aqui tem outro poço. Aonde? Onde eu marquei aí. Ah, vi aqui agora, apareceu. Nossa, pertíssimo, galera. Então é isso, tem esse arco com essas pedras coloridas e tem essa cara desse diabo verde aí no final aí, com essa boca aberta aí. Né? Tá, então quando acabar o negócio da magia aqui, eu não vou usar de novo não, vou ficar nesse todo esse espaço aqui, tá, Timo? É, mas eu falo, pessoal, deixa eu fazer uma pergunta. O Etoel está em cima dos ladrilhos coloridos? Não. Sim, eu tô pisado aí onde eu tô. É, onde ele tá aí, ó. Mas então, aqui não tem aquele laranja, azul? Aí não é o azul, por exemplo? Não, não é ladrilho, é pedra. Ah, pedra, tá. O arco é feito de pedra. Entendi. A base, as pedras da base estão mais sobressaídas. Ah. E uma logo em cima do arco também. Saquei. Pessoal, só comentar aqui. O vacilão aqui clicou, foi no deletar, agora que eu vi aqui, velho. Tá deletando as magias. Deletei uma cantrip e uma magia. Deletando as magias, bicho. Acontece. Depois a gente importa de novo. Não tem problema, não. É, cara, eu vou fazer o seguinte. Eu vou começar a investigar ali junto com o Paladino ali, cara, na real. É, vou analisar essas pedras, se elas saem, Timo.
Mas não vou tentar tirar, só vou ver se ela. Se ela é boa. Elas parecem elas... poderem mexer, tá? Dá pra mexer nelas. Ah. Tá. Será que seria o caso igual o Charin falou de misturar as cores? É, só lembrando, pergunto o Etoel, quais eram as três cores? Laranja. É, amarelo, oeste, angular azul e a leste laranja. Se a gente mistura o azul com o amarelo, vira... Verde. Mas falaram pra evite a verde se puder. Então se a gente evita, a gente pega o caminho que não tem o verde. Mas não tem. Não é nem o amarelo aqui. E nem o azul. Então só o laranja. Aqui só tem uma cortina no caminho e não acho que devemos passar pela cortina. Você quer entrar ali naquele negócio ali embaixo? Eu não. Eu tô falando que não devemos, você quer entrar. Não, peraí. Vamos lá. Tem uma passagem aqui e tem um buraco aqui, né? E dá pra passar uma pessoa, tá? É, só, o buraco dá pra entrar. Baixa um pouquinho, dá pra entrar. Mas qual é a cor desse, essa estátua aqui? Da cara dessa do cabeça? Diabo? É. Verde. Eu não entro não, quem quiser. Entra aí no verde. Eu acho que essa frase não tem a ver com a cor da cara do diabo, não, tá? Eu acho que essa frase tem a ver com possibilidades de combinação dessas cores que estão aqui no portal que tá com a fumaça. Eu não acho que essas pedras se combinem. Eu falo pra ele. Eu vou tentar misturar o azul com o laranja. Como assim misturar? Dá pra empurrar uma pedra perto da outra? Não. Elas tá. Quando você... Uma é numa base do arco, outra é na base do arco e a outra é no alto. Entendi. Tá. Você falou que elas mexem, eu consigo tirar uma delas? Parece, elas estão sobressaentes. Elas parecem poderem ser empurradas, sabe? Empurrada, é isso que eu tô entendendo. Rapaz, se for pra empurrar alguma, por favor, que empurre a azul primeiro. Então vou empurrar a azul. Ela empurra. E ela fica parada. Acontece alguma coisa com a fumaça, com a cara do bicho não, aqui embaixo? Ainda não. Pessoal, já empurrei a azul. Agora podem ficar à vontade. Vou dar um passo pra trás aqui. Peraí. Quais são as outras cores? Cuidado, não. Calma. Beleza, você pisou aí. Um ladrilho quebrou, você... Clec! Aí você... Por uma hora todo mundo ficou assim, mas foi só um ladrilho quebrado. Porra, mano. Aí não, hein? Tá. Quando ele aperta na azul, eu falo... É o seguinte. Se eu gritar é que deu ruim. Eu vou dar um passo pra dentro aqui. É? Tá bom. Segura. Pausar o jogo. Segura. Beleza. Vocês veem que o Eltuel, ele dá um passo pra frente, ele entra nos vapores. E nada acontece. Se ele não vê mais ele, porque ele tá, né, no vapor ali. Então anda mais um pouco. Ah, tá pausado. Não, pera aí. Eu tô falando o que eles estão vendo. Ah, certo. Antes dele ir, eu consigo lançar uma magia nele, ô Shimu? Não, ele já foi. Ele foi, só falou que ia gritar, mas não falou que... Eu achei que ele ia apertar outra pedra. É o Tuel. Você passa. Os vapores parecem ficar perto de você. Né? E você, assim que o vapor se dissipa, você percebe que você não está mais ali. Caraca. Você parece estar num cubículo, né? Você olha assim, seus amigos, não tem mais o arco, não tem mais as pedras, não tem mais nada. Este cubículo miserável parece não ter nada absolutamente, não parece não ter absolutamente nenhum meio de saída. Três alavancas de ferro, cada uma com cerca de 30 centímetros de comprimento, projeta-se da parede ao sul da câmara.